iniciando mais um programa Presença e Harmonia, com o apoio cultural da antiga e mística Ordem Rosa Cruz, AMORC, grande loja da jurisdição de língua portuguesa. Hoje abordando um tema que é muito comentado, muito divulgado, mas pouco conhecido, né? Muito falado, mas pouco compreendido, que é a física quântica, né? E ninguém melhor para falar do tema que um dos nossos mais preparados fráteres, membros da Ordem Rosa Cruz, que é o professor Carlos Alberto Ferrari, que é mestre em Física pela Universidade de São Paulo, doutor em Física pela Unicamp e foi professor visitante, né, da Universidade de Berkeley, nos Estados Unidos. É também conselheiro científico da Universidade Rosecroix Internacional, jurisdição de língua portuguesa, e uma pessoa que reúne assim, um cabedal de conhecimento realmente invejável, que poderá nos esclarecer a todos um pouquinho mais sobre física quântica e por que ela está sendo tão comentada. Tudo bem com você, Ferrari? Tudo bom, tudo bom. Prazer é muito grande te receber aqui prazer no programa, é meu, viu? Prazer é meu, agradeço isso. Ferrari, para começar, né, a entrar no assunto, que é complexo, mas você tem muita didática, você vai saber traduzir aqui para todos nós que somos leigos, né? O que difere a mecânica newtoniana, né? Então, a proposta de Newton para a mecânica quântica, né? A proposta quântica. Certo. A mecânica newtoniana, ela surgiu por volta de 1600, por aí assim, e através da grande obra do Isaac Newton, O Princípio, a Matemática e tal. Uhum. E a mecânica newtoniana, ela satisfez todas as exigências dos físicos e da física da época, por mais de 300 anos. Porque na época não se conhecia as intimidades da natureza. Uhum. E então, essa mecânica newtoniana explicava tudo que o homem estava precisando. Explicava e previa o que poderia acontecer. Mesmo no nosso mundo, na escala humana, até para a explicação do movimento dos astros, enfim, na astronomia. Pois bem, em 1900 surgiu, na história da física, um trabalho revolucionário desse físico alemão Max Planck, e que, fazendo umas experiências bastante simples na época, por exemplo, ele aqueceu um material, um objeto, que poderia ter até um pedaço aí de ferro, de bronze, qualquer metal, e quis estudar a emissão de radiação deste material. Uhum. E quis estudar quais eram as frequências dessas radiações e qual a intensidade. E ele obteve resultados experimentais. Pois bem, dos resultados experimentais, dos dados, ele montou um gráfico, como todos os físicos fazem quando eles estão fazendo pesquisa científica. Pois bem, deste gráfico, ele quis, através do uso da matemática, ajustar os dados, esses dados experimentais por uma função matemática. Uhum. Ele não conseguia êxito considerando que essa energia emitida era uma energia contínua. Ele só conseguiu êxito, fazer esse ajuste exigido pelos físicos experimentais, quando ele fez essa hipótese muito ousada de que a energia varia de forma descontínua. Mais tarde, mais tarde conhecida por esses bloquinhos aí, ficaram uhum. conhecidas como fótons. Tá certo? Ah, interessante. E acontece que ele mesmo não acreditava naquilo, porque ele tinha uma reputação a resguardar. Porque ele já era um físico bastante conhecido na Alemanha e no meio físico. Ele ficou muito tempo para divulgar isso daí. Mas ele tinha uma pessoa que ele tinha uma consideração muito especial, e que era
um jovem físico chamado Albert Einstein. Ah, olha só. E o Einstein, naquela época, tinha por volta de uns 20 e poucos anos. E o Einstein já pensava em problemas como movimento browniano, uhum, que o pessoal queria saber como é que isso ocorre. Pensava também nos projetos dele de relatividade restrita, isso em 1905, quer dizer, 5 anos logo depois da hipótese do Planck. Puxa, né? E também o Einstein estava pensando num fenômeno muito que estava chamando muita atenção dos físicos, que era o fenômeno da emissão fotoelétrica. O que, que vem a ser fotoelétrico? A luz bate numa superfície metálica e emite elétrons, essa superfície. Pois bem, o Einstein teve êxito quando usou a hipótese do Planck, de que a energia variava de forma descontínua. E isso que acabou dando o prêmio Nobel para o Einstein. Não foi a teoria da relatividade restrita dele, nem a relatividade geral. Foi a explicação desse fenômeno físico que deu o Nobel para ele. Né? Que coisa interessante. Sim, e aí que o Planck começou a pensar, falou, bom, olha, isso que eu estou achando, isso que eu estou achando, que eu estou descobrindo, né? Postulando, é algo assim bastante revolucionário. Aí que ele se abriu um pouquinho mais para a comunidade científica na época. Interessante. Com relação ao nosso Niels Bohr, né? Qual isso. foi a contribuição dele? Na linha aí temporal, onde que ele entra? Ele é posterior a... Isso, olha, isso daí aconteceu em 1905, Einstein. Em 1913, aparece o Niels Bohr no cenário. O Niels Bohr se valeu de uns experimentos do Rutherford, Ernest Rutherford, um neozelandês, que ele estava fazendo a respeito, querendo saber como que poderia ser o átomo. Como que o átomo era? E o Niels, nos experimentos do Niels Bohr, que eu não vou detalhar, mas dava a entender que o átomo era formado de um núcleo positivo, tá? E que os elétrons, de alguma maneira, estariam por volta ali, não sabia-se como, mas estaria por volta, para deixar o átomo neutro. Seria aquela configuração que a gente, acho que todos nós aprendemos na escola, o átomo no centro, aquela eletrosfera. Isso, então, aí aquilo que como... foi... Aí que foi o grande lance do Niels Bohr. O Niels Bohr falou, olha, o átomo é formado por um núcleo positivo e elétrons girando em torno desse núcleo. Aí a comunidade não gostou disso. Já não gostou pela seguinte razão. Vinha-se de trabalhos, de informações da teoria eletromagnética do Maxwell, dizendo o seguinte, que qualquer partícula carregada que tivesse aceleração, essa partícula emitiria energia. Olha, se um elétron está girando em torno do núcleo, ele tem, no mínimo, uma aceleração centrípeta, por causa do movimento circular dele. Se ele tem aceleração, ele vai emitir radiação. Emitindo radiação, ele vai perder energia. Vai perder energia, o que vai acontecer? Vai colapsar. Ele vai cair dentro do núcleo. Mas aí vem a personalidade de um cientista convicto de que está percebendo as coisas da natureza. Aí o Niels Bohr respondeu, olha, eu estou fazendo uma revolução na física. Esqueça os conceitos do Maxwell a respeito do eletromagnetismo. Ele vai funcionar em alguma situação. Nessa situação, nós estamos fazendo uma revolução. Nós estamos dizendo que o átomo é formado por um núcleo e elétrons girando em órbitas, em cada órbita com uma determinada energia. Se o elétron está girando numa órbita com esse raio, ele tem uma energia. Se ele gira numa órbita com raio maior, ele tem uma energia maior. Interessante. Surgiu aí então o famoso modelo de Bohr, né? Aí que vem o modelo de Bohr do átomo. E ele, com esse modelo que ele fez, ele conseguia explicar
resultados experimentais que os físicos experimentais tinham obtido com o átomo de hidrogênio, que era o átomo, que é o átomo mais simples. É simplesmente um núcleo positivo, um próton, tá? E um elétron girando em volta. É o átomo mais simples. Depois tem os outros átomos aí, que é uma complicação muito grande, certo, com mais prótons, mais nêutrons e mais elétrons girando. O urânio, por exemplo, tem 92 elétrons girando em volta disso, né? E uma coisa, Ferrari, com Planck, com Einstein, com Bohr, você diria que a mecânica newtoniana começou a sentir seus primeiros abalos, ou aí já temos fundado a física quântica, ou ainda não? Não, esse é um ponto realmente importante. Olha, a mecânica newtoniana foi abalada para explicar conceitos subatômicos. Ah, okay. Ela não serve aí, não serve. Porque ela é determinista, e essa interpretação quântica, ela não é determinista. E aparentemente a causal, quer dizer, não tem causa para isso daí. Então a mecânica newtoniana funciona até hoje muito bem. Sim, ela é eficiente. Ela é eficiente. Na escala humana, ela funciona perfeitamente, entende? Tudo certinho. Agora, ela não serve para explicar fenômenos subatômicos, fenômenos aí de entidades extremamente pequenas, como são, por exemplo, elétrons, prótons e nêutrons. Não serve, tá certo? E nessa hipótese aí do Niels Bohr, tem um fato muito interessante. Daí que vem esse conceito de salto quântico, que o pessoal usa muito. Isso caiu quase que no linguajar popular, né? Isso. Vou dar um salto quântico na minha vida, né? Mas exatamente. O que é salto quântico, Ferrari? Tem o salto quântico, que está assim, até popularizado, bastante popularizado. Verdade. Mas precisa entender direitinho o que é isso. Isso daí surgiu com o Niels Bohr, 1913, que dizia exatamente isso daí. Olha, quando um elétron sai de uma órbita e vai para outra, emitindo um fóton, tá? Ele não tem causa nenhuma para sair dessa órbita e ir para uma órbita de menor energia emitindo um fóton. Entende? Não tem causa aparente de que ele está dando esse salto. Por isso que o pessoal fala em salto quântico. E agora existem umas certas nuances nessa história toda que quase sempre deixa o pessoal assim, bastante incomodado. Ah, é? Que é o seguinte, olha, o pessoal vem de conhecimentos de física newtoniana que diz o seguinte, olha, se uma pessoa ou um objeto no mundo, na escala humana, sai de um determinado ponto e vai até outro, ele faz isso de uma maneira contínua. Sim, né? Sim. No caso do salto quântico, não é assim. O elétron sai de uma órbita e vai para outra e não pergunta para o físico qual é o caminho que ele faz. Parece que ele não pode espaço. Ficar assim orbitando até chegar numa órbita menor. Ele sai de um ponto e aparece na outra órbita. Puxa. E ele tem que fazer isso daí, porque senão o fóton emitido vai ter uma frequência variada. E não é assim. Quando o fóton é emitido, ele tem uma frequência muito bem definida. Que coisa, aí foi realmente uma revolução. Aí, né? Foi uma revolução bastante grande. E que incomoda. Com certeza. Com relação ao nosso querido Louis de Broglie, qual que é a contribuição dele? Também aí bastante foi famoso, outra, né? Interessante, tem toda uma história aí a respeito do de Broglie, ou de Broglie, varia um pouquinho essas pronúncias aí. Muito embora ele seja francês, Louis de Broglie. A história dele é muito interessante. Ele era um camarada que gostava de filosofia, mas ele tinha um irmão que chamava Maurice, que era um físico experimental que mexia com a física nuclear, e era um camarada muito bom, sabe? Era muito bom. E esse camarada estava sempre conversando com o Louis, sabe? E o Louis ficou encantado com as coisas que o irmão estava dizendo a respeito dessas coisas recentes que estavam acontecendo com a mecânica quântica. E ele começou a pensar muito nisso daí. Pois bem, ele dirigiu a tese de doutorado dele para esse assunto. E pegou o átomo de Bohr,
o modelo do átomo de Bohr e fez o seguinte raciocínio. Olha, está aí o átomo de Bohr, está com um centro positivo e um elétron girando em volta. E ele pensou, olha, ele não está numa determinada órbita com uma determinada energia. O elétron não tem massa. O Einstein não vem com essa história aí de que massa é energia, pela famosa fórmula dele, que tem até em camiseta, sim, quer dizer, energia igual a massa multiplicado pela velocidade da luz ao quadrado, né? Que é a fórmula mais popular que existe em física, né? E então, ele falou, bom, então o elétron é energia, tá? E ele está num estado energético. Se ele é energia, se ele tem um estado energético, eu posso representar ele por uma função matemática, uma função de onda, porque a energia de um fóton é representada por uma função de onda. Ah. E ele falou, em vez de falar numa órbita circular, aí que a gente imagina um movimento circular, olha, na verdade o elétron tá fazendo, está distribuído nessa órbita. Aí que surge a questão de função de onda, então. Aí que surge a função, E aí, então, ele apresentou essa tese para o doutorado dele, para a banca na Universidade de Paris, e essa tese passou para os componentes da banca, porque o pessoal que vai defender a tese apresenta a tese para a banca antes da própria defesa. Frater Ferrari, como é que foi a receptividade dessa tese do de Broglie? Pois é, essa tese então foi distribuída para a banca, como era costume, e os componentes da banca, eles ficaram assim bastante divididos, achando que era uma hipótese muito ousada. E essa tese acabou chegando até o Albert Einstein. E o Einstein examinou a tese e fez a seguinte observação. A hipótese é maluca, mas é lógica. Olha só. Aí o camarada conseguiu ser aprovado, a tese dele conseguiu ser aprovada. Interessante. Mas por que você fala às vezes que o Einstein não discordou um pouquinho da física quântica? Discordou, e discordou muito. Discordou mesmo. Bastante. Ele é morreu verdade. Em 1955, achando que o pessoal deveria estudar um pouquinho mais de quântica para fazer interpretações melhores. Ele não concordava com a interpretação dada para essa função de onda sugerida no trabalho do de Broglie. Porque a sugestão feita num congresso em Copenhague era de que os acontecimentos quânticos, os eventos, deveriam ser sempre interpretados como possibilidades. E aí os matemáticos, trabalhando um pouquinho mais com essa função de onda, podem dar uma resposta de probabilidade para as coisas, né? Para os eventos quânticos. E o Einstein não gostava disso, ele era um tanto quanto determinista. E ele achava o seguinte, e tem uma frase famosa dele, que é a seguinte: eu não acredito que Deus jogue dado com o universo. Ah, essa frase é célebre. É uma frase célebre. E hoje, com os conhecimentos que temos hoje, com quem que estava a razão, Frater? Com certeza, tem muita coisa que o pessoal concorda. O pessoal concorda de que o Einstein não estava com a razão. Não estava com a razão. Não estava com a razão. Isso que é um consenso já. É, já existe um consenso sobre isso. Com relação às correntes de interpretação, Frater, dos conceitos quânticos. Pois é. Pode dar um panorama para a gente? Posso sim. Tem duas correntes fortes. Não são só essas duas, mas essas duas são bastante fortes. Tem a corrente materialista, tá, que interpreta as coisas, que aceitam as coisas que podem ser passadas no laboratório e ser medidas de uma maneira objetiva, como tem que ocorrer com todos os experimentos relacionados com física, não tem a menor dúvida. A teoria pode ser a teoria
mais elaborada, com a maior elegância possível, tudo mais, mas ela tem que ser submetida aos experimentos para ver se confirma o que aquela teoria está tá propondo, está mostrando. E tem a corrente idealista. Idealista quer dizer de ideias. Essa corrente sugere que a consciência, tá, seja o fundamento de todos os seres. Tudo está contido na consciência, tá? E da consciência, através de um colapso, passa para o mundo real. E esse colapso se dá através de uma experiência de laboratório. Aí tem um ponto muito interessante que eu pensei muito durante muito tempo, porque eu queria saber o seguinte: olha, qual é o mecanismo na consciência, tá, que faz que essa possibilidade ali existente se manifeste no mundo objetivo no instante da observação, no instante da medição? E eu pensei isso durante muito tempo, e veja, relendo uma obra do Ralph Maxwell Lewis. Ah, sim, nosso segundo imperador da Ordem Rosa Cruz. Isso, exatamente. No livro dele de Alquimia Mental, lendo ele e tal, tem uma passagem lá que ele me deu uma inspiração assim muito forte para entender esse processo de colapso. Olha que interessante, Fábio. No instante que o físico está fazendo o experimento, e que o físico gosta muito de dizer que está estabelecendo um diálogo com a natureza, a montagem dele, o que ele está querendo no experimento, funciona como um estímulo, uma informação para a consciência. E dessas informações que a consciência recebe, e que ela tem todas as informações possíveis, né, vai haver um processo de combinações e associações com todas as informações que ela tem. Interessante. Isso vai dar força para que uma sugestão crie a intensidade suficiente para que então esse evento, essa resposta entre em colapso e informe o físico experimental. Olha, é uma porque boa resposta, a mecânica, uma boa a consciência é um meio, entende, da informação passar para o físico de laboratório. E já enganchando nessa sua resposta, essa interpretação idealista, Frater Ferrari, ela abre frentes de convergência aí com outros e ramos do conhecimento? Isso. Quais, por exemplo? Ela dá muito recursos. Enquanto, por exemplo, que a interpretação materialista leva a uma quantidade muito grande de paradoxos, essa ideia genial que esse pessoal teve de introduzir a consciência como um meio nessa história do colapso, deu muito recursos para que a mecânica quântica fosse utilizada como uma linguagem para a espiritualidade, por exemplo. Verdade, né? Para esse nosso congresso sobre saúde. Saúde e misticismo, né? Saúde e misticismo. Muitas da terapêutica, muito da terapêutica Rosa Cruz pode ser expressa através dessa linguagem quântica. Olha que beleza. Fantástico. Olha, Frater Ferrari, eu ficaria aqui 2 semanas aprendendo com o Frater, porque esse assunto é fascinante. Fascinante. Né? Tem a ver com os fundamentos, não só do universo, mas com o ser, né? Com certeza. Né? E aproveito para convidá-lo para retornar outras vezes. Espero fazer muitos outros programas. É só me com convidar. O Frater. Terei o maior Te agradeço prazer. Muito, Frater. Queria lembrar do nosso e-mail, né? presençaeharmonia@amorc.org.br, presença sem o cedilha,
a fim de que vocês escrevam e deem as suas impressões para nós do que vocês estão achando aí do Presença e Harmonia nesse novo formato. A nossa ideia é melhorar cada vez mais para servir à comunidade, né? Sempre trazer pessoas muito qualificadas, como nosso querido Frater Ferrari, né, que é uma autoridade, uma sumidade no assunto aí da física quântica. Nosso propósito é esse, sempre estar trazendo pessoas desse gabarito para compartilhar o seu conhecimento e também mostrando que a Ordem Rosa Cruz proporciona essa abertura aos seus estudantes. Vamos ver o que a Vivian Tedardi aí reservou para nós, para essa semana, como dica cultural. Até o nosso próximo encontro. Dicas culturais com Vivian Tedardi. Olá! Nossa dica de hoje é o livro O Olho da Mente, de Ralph Maxwell Lewis. Ralph Lewis, segundo imperador da morte para o atual ciclo, discute nesta obra temas relevantes para o estudante de misticismo, aplicando profundo discernimento e raro saber filosófico, além de inegável visão mística. O autor leva o leitor a ponderar de uma forma completamente nova sobre assuntos como vida, morte, karma, espiritualidade e misticismo. Um livro valioso, capaz de ampliar o olho da mente para além de suas fronteiras convencionais. Agradecemos a sua participação no programa Presença e Harmonia e até o nosso próximo encontro. Paz profunda!